Olá, bom dia, você amigo internauta, amante do futebol de pelada. Estou aqui diretamente da Barra de João Leite para mostrar a todos os meus amigos da Barra de João Leite, do entorno e do Brasil afora, a construção do tão sonhado campo de futebol de pelada, do tão criticado futebol da Barra de João Leite, que agora através do nosso amigo Sandro Leal, do Thundercats, conseguiu adquirir o maquinário para poder começar a construção dessa praça esportiva tão sonhada. Há bastante tempo estamos sem campo, estamos jogando em cima da ponte e se divertindo da forma que pode no calçamento com a criançada necessitando de fazer os exercícios, né? E dizer aqui a vocês que é um prazer imenso poder aqui levar as imagens dessa construção da praça esportiva para o Brasil e para o mundo, que o futuro da Barra de João Leite esteja nessa praça esportiva. Um grande abraço e felicidade a todos que amam futebol.